Quero ver se eu não fazer caminhada agora, hein? Tem jeito, né? Tem que ir. Tá quase toda a família aí, né? Então, rapaz. Aí de boa também, daqui ali, pô. Acho que não dá nem um KM, dá? Não, não, nada. Mas eu acho que eles vão fazer alguma atividade lá, né? Ah, vai, lá vai. Até já tem uma programação lá pro evento. É. Não. Tem algum problema você aparecer na imagem aqui? Não. Não? Não tem problema não. Beleza. Valeu. Motivo de banho, a caminhada da família, grande evento da Secretaria Municipal da Família, da Prefeitura Municipal de Confenga. Nato vivo, nato por falecidos, Confenga é família. Agora vou dar a volta por aqui pelo roupeiro aqui, ó. Aí sai lá em cima. Assim é fácil, né? Tchau.
Posso com a moto até ali ou não? Só para encostar ela ali? Pode?